Esse vídeo é patrocinado pela Academia Força Física em Itapuí. Ambiente climatizado e horários flexíveis. Equipamentos para todos os estilos de exercícios. Faça uma forcinha e vem se exercitar. Academia Força Física em Itapuí. Instagram, @Força Física Itapuí. Parece que tá frio, mas vamos lá, né? Que hoje tem evento. Ah, moleque!